Fábio, eu sou de Natal, Rio Grande do Norte. Já me hospedo aqui no Beach Club Excelsior já há um ano, né? Agora em novembro eu fiz um ano. Escolhi o Beach Club em termos de comodidade, certo? O serviço que o Beach Club oferece, entendeu? É muito bom, né? Em relação ao custo-benefício. Eu gosto muito também devido à localização, atendimento, serviço, entendeu? De lavanderia, e por me sentir em casa, né? Eu venho aqui através de negócios e também a passeios, né? Trago minha família aqui, já por diversas vezes, já vieram e adoraram meus filhos, certo? Atendimento aqui de excelência, tenho aqui com toda a equipe, sem exceção, eu me sinto em casa, certo? Então é isso que eu tenho para dizer do Beach Club Excelsior. Meu nome é José Inácio, né? Sou da parte do restaurante, né? Tenho um restaurante, também estou investindo também na Beach Cast também. E estou pela administradora Nobre, que é uma empresa séria, né? Está no mercado já há bastante tempo. Eu acredito muito nela, né? E ela tem um certo cuidado com os apartamentos, os imóveis, que a gente é da gente. E ela cuida muito bem dela. E da rentabilidade também. E você nem se preocupa, né? E ela cuida de você, cuida de tudo. Não precisa você ficar preocupado. Eu acredito muito nela. É uma séria e nunca tive um problema com ela. Como síndica do empreendimento Beach Class Residence, é um imenso prazer dar esse pequeno depoimento em nome dos condôminos e dos investidores e dizer o quanto é prazeroso termos a Nobre administradora, o quanto vem oferecendo um serviço de extrema importância e, inclusive, não só para o investidor, mas para aquele que também mora aqui no cotidiano. Então, além de tudo, nós trabalhamos com uma administradora de extrema confiança e uma parceria que vem nos favorecendo o melhor. Então, eu só tenho a agradecer, inclusive, pela transparência que hoje, nesse mundo atual, nós precisamos de transparência. Obrigada. Bom, eu sou síndico do Beach Class Excelsior, um empreendimento aqui em Recife. E que o grande apoio da Nobre foi na concepção do estudo do empreendimento, na concepção da operação e na ajuda tanto na orçamentação como na implantação. Tá? E é fundamental, para quem está acostumado a gerir um condomínio residencial normal, é completamente diferente de um condomínio com serviço, com pool hoteleiro, então é completamente diferente. Então, sem a Nobre eu não teria condição de gerenciar nem planejar como seria o investimento do empreendimento. Então o apoio foi interessante, ainda mais que houve uma grande transparência, clareza nas informações, deu tranquilidade tanto à equipe do conselho como aos condôminos do empreendimento. A parceria da Moura do Bem com a Nobre nos empreendimentos residenciais com serviço foi fundamental para melhorar as nossas vendas e ter uma atratividade maior para os nossos clientes. A possibilidade de ter serviço com Pay Fuse em cartela disponível para esses moradores, com a taxa de condomínio competitiva e um empreendimento moderno de última geração, faz com que a gente tenha clientes que procurem a moradia e procurem a sua rentabilidade. A gestão da rentabilidade faz com que a pessoa não tenha nenhuma preocupação para ter o seu apartamento alugado e o pool de locação atrai com certeza os nossos clientes.